Nós estamos com as duas famílias que nós estávamos orando para receber aqui na Índia e finalmente eles chegaram. Eu vou estar apresentando os maridos, a pastora Juliana vai estar apresentando as esposas para vocês. Seu nome, por favor. Meu nome é Aramis. Meu nome é Leonardo. Os esposos, eles estarão trabalhando com futebol. Nós estaremos evangelizando através da escola Brazilian Soccer Kids. Eu gostaria de apresentar para vocês as esposas. Meu nome é Eliane. E eu sou Rubiana. As esposas, elas estarão servindo outros ministérios da missão. Gostaríamos de agradecer as suas orações e o seu investimento, porque nós estamos muito felizes porque essas famílias estão aqui hoje. नैनों की चाल है मखमली हाल है नीची पलकों से बदले समां नैना शर्माए जो या के भर आए जो थम के रुक जाए दोनों जहां रब की नेमत है तेरी निगाहें जिसमें बसती है उसकी दुआ Queridos, um milagre aconteceu. Nós abrimos mais uma igreja na Índia. Ela está localizada ao redor da grande cidade de Mumbai, uma comunidade onde muitas pessoas nunca ouviram falar de Jesus. Por um ano nós estamos trabalhando nessa comunidade, visitando famílias, cultos familiares, e Deus nos falou que chegou o tempo de abrirmos uma igreja. Os pastores John e Sunita, eles estão liderando esse trabalho. Nós estamos muito felizes porque Deus nos deu essa oportunidade, mas nós precisamos muito das suas orações. Deus tem aberto as portas para nós como missão na Índia. Sabemos que é a graça dele, mas sabemos também que é porque você tem sido fiel, intercedendo e ofertando nesta missão. Agradecemos a Deus pela sua vida. Nós preparamos um vídeo especialmente para mostrar para você dessa inauguração dessa igreja. So right now, make your prayer now. You can pray now.